Vamos de Big Brother Brasil 20? Vamos lá! Bem, vamos à enquete da UOL e da Votalhada. Bom, gente, neste paredão entre Vitor Hugo, Manu e Babu, está nítido aí quem vai sair é o Vitor Hugo. Isso não por conta só das enquetes. A opinião de todo mundo é que Vitor Hugo deixa a casa do Big Brother Brasil pelas suas atitudes ali dentro, que ele pegou até o nome de Pombo, né? Leva cá, leva lá, leva para todo mundo. Então ele tá sendo assim: olha, gente, até por rejeição, porque três pessoas estando no paredão e ele com 79,64% para sair, chega a ser uma rejeição, né? Então vamos lá: olha, pelo site da UOL, Vitor Hugo está dando adeus sim a esse paredão. 79,64% dos votos estão dizendo que ele vai deixar a casa do BBB. Em segundo lugar, Manu com 13,76%. E Babu está na lanterna desse paredão com 6,60%. Também, gente, tem o site da Votalhada, que é um site que coloca todas as enquetes juntas, né? em vermelho aí está Vitor Hugo em todas as enquetes para sair. E pela média proporcional de cada um, Babu tem 7,68%, Manu 14,65% e Vitor Hugo disparado na frente com 77,67%. Em todos os sites aí, ele está em vermelho. E quando tá em vermelho quer dizer. Que o participante está dando adeus ao Big Brother Brasil. Bom, Vitor Hugo é uma espécie dentro da casa de leve traz, né? Ele leva para um, leva para outro e ele é psicólogo também, né? Tanto que todo mundo ali dentro da casa, a gente está fazendo algo com ele que eu não concordo de maneira alguma. Por quê? Porque as pessoas estão deixando ele de lado. E isso ali num jogo é triste, você está dentro de um confinamento e todo mundo te esnobando. Deve ser muito ruim. Você concorda com a saída de Vitor Hugo do Big Brother Brasil? Vocês acham que ele jogou ali mal para estar dando adeus ao Big Brother? Deixa a opinião de vocês, que para mim é muito importante, viu gente? Bye bye, até meu próximo vídeo.